Olá, boa noite. Está entrando no ar mais um mundo universitário cheio de informação e novidade para você. E no programa de hoje você vai ver a segunda parte da série sobre a cultura hip-hop e entender como a UESB atingiu a marca de quinta universidade mais popular no Facebook. E além disso, você confere uma homenagem do mundo às mães, que mesmo cheias de responsabilidade com seus filhos, ainda arranjam algum tempo para se dedicar aos estudos. Tudo isso e muito mais a partir de agora no seu mundo universitário. No mês de maio comemoramos o Dia das Mães, que são tão importantes em nossas vidas, e o mundo universitário não poderia deixar de prestar uma homenagem a essas guerreiras que fazem de um tudo para nos fazerem felizes. Bem, e por falar em guerreiras, vocês vão conferir agora uma matéria sobre mães que, depois de terem e criarem seus filhos, resolveram voltar a estudar. Filhos, carreira, estudos e família. Conciliar tantas atividades nem sempre é tarefa fácil, mas hoje isso tem se tornado uma realidade das mães brasileiras, que muitas vezes se desdobram para conseguir cumprir com tantas responsabilidades. Foi bem complicado, porque assim, Maria Eduarda nasceu, eu estava no terceiro semestre, foi uma gravidez complicada e eu não queria desistir do curso, né? E aí eu tive um parto complicado e acabei tendo que trancar algumas disciplinas por não dar conta de estar fazendo o curso durante o resguardo. E aí, depois que venceu a minha licença, eu tive que repor as aulas à noite e era um outro transtorno, né? Porque eu deixava ela pequena com o pai para poder ir para a faculdade pela manhã e à noite. E ainda trabalhava nesse meio tempo, né? E agora, Daiane está vivendo, além de um desafio, uma nova descoberta. A mamãe está fazendo curso de inglês com a filha Maria Eduarda. Eu optei pelo inglês, assim, por dois motivos, principalmente. Uma, por questão de aprimorar o currículo, né? De estar acrescentando. E outra, por uma questão de desafio pessoal mesmo. Eu resolvi me testar e procurar uma coisa nova. E aí, juntou tudo isso com a questão de Maria Eduarda ter um interesse pelo inglês, né? Ela fazia já o inglês na escola e demonstrava interesse e um bom desempenho. E aí eu sempre falava que ia colocar ela no inglês. E assim, quando surgiu a oportunidade de colocá-la, eu resolvi fazer junto. E aí a gente está estudando junto, se ajudando. Tem sido bem interessante. Para Daiane, a família deve vir sempre em primeiro lugar. E é por isso que ela e o marido sempre conciliam as tarefas de casa com a vida em família, de modo que nenhuma atividade seja deixada de lado. Eu digo sempre assim, tudo que eu me proponho a fazer, eu considero assim, de fundamental importância a participação do meu esposo. Porque a gente consegue conciliar os horários, ele me ajuda muito com as crianças. Então a gente optou por assim, não deixar que o estudo esteja à frente dos nossos filhos, mas nem tampouco deixar de lado os estudos. Então, à medida que um estuda, o outro dá mais uma freada, né? Eu concluí minha graduação, depois dei uma pausa, ele concluiu a dele, aí eu fui fazer pós-graduação, agora, né, a gente já está pretendendo que ele faça. Da mesma forma no curso, quando eu estou no curso, ele dá atenção pelos dois com as crianças, quando eu chego ainda tenho que reservar um tempo para contar a história, para corrigir as atividades do colégio. Então, a gente vai se ajudando. Quem também encarou o desafio de conciliar a maternidade com a carreira foi a pedagoga Jussara Vieira. Mas, para conseguir dar conta do recado, ela contou com o apoio da mãe, que sempre foi o alicerce da família e ajudou a cuidar das netas. No início foi um pouco difícil, porque conciliar a casa com os estudos e com os filhos é complicado para qualquer, né, dona de, para qualquer mãe, né? E eu, como sempre trabalhei na área de educação e priorizei isso aos meus filhos, também às minhas filhas, então, sempre que eu estava em casa, eu dava o suporte que era permitido, à noite, né? Uhum. E quando eu estava na faculdade, elas já estavam um pouquinho maiores, mas como a minha filha mais velha passou no vestibular, no ano em que ela passou, foi o ano que eu ingressei na faculdade. E aí eu tive que realmente abdicar desse sonho meu para poder acompanhá-la na faculdade também. E aí depois, anos mais tarde, em 2009, eu voltei para a faculdade,
fiz um novo vestibular, porque eu havia trancado, mas eu tinha que fazer. E aí retornei ao curso de pedagogia, né? Concluindo em 2012. Uhum. E aí foi assim, foi algo assim muito pertinente na minha vida profissional, porque hoje eu vivo assim uma das melhores fases, mas a fase que a trajetória que eu vivi não foi fácil, né? Porque a gente ser pai e mãe ao mesmo tempo não é fácil, né? Uhum. Mas o que minha filha é hoje, o que minhas filhas são, né? A mais velha hoje já ingressou na faculdade de medicina. Hoje ela já está na especialização. Eu já concluindo a graduação, a pós-graduação, né, em psicopedagogia. E a minha filha mais nova, que com certeza, certamente, esse ano deve ingressar em medicina também. Mas eu acho que tudo na vida da gente é válido, sabe? Eu acho que você, em prol dos filhos e da sua vida profissional também. Eu acho que nós que somos mães, que somos educadoras, né? Temos também nosso lado profissional. Eu acho que você tem que tentar conciliar assim como um todo mesmo, né? Não deixando, não esquecendo de você também como profissional e você também como mãe. Mas o esforço de Jussara valeu a pena. Hoje, a filha mais velha está se especializando em cardiopediatria. Já Lorena, a filha mais nova, também pretende seguir a carreira médica e relembra as dificuldades que enfrentaram durante a época de faculdade da mãe. Foi bastante complicado para mim, porque eu era meio nova ainda e lidar com a falta da mãe em casa foi meio complicado. Principalmente no momento que eu estava em casa, a gente quase não se via, a gente se via muito pouco. Eu sempre apoiei minha mãe a fazer a faculdade depois de já ter casado e ter tido a vida dela, assim, porque eu acho muito importante esse lado da pessoa hoje em dia ter a sua formação, entendeu? Sua formação superior. Sempre apoiei ela porque acho que isso conta tanto para a família dela quanto para ela como pessoa. No caso da pedagoga Ângela, o processo foi ainda mais difícil. Ela era viúva e tinha duas filhas pequenas quando resolveu voltar a estudar. Bom, eu voltei a estudar, eu tinha 34 anos, eu tinha duas garotas, uma de 8 e a outra de 7 anos, e eu resolvi voltar a estudar porque eu queria deixar um legado para as minhas filhas, para que elas pudessem se lembrar da mãe mais tarde como alguém que mudou a própria história, que conseguiu reescrever a história. Porque eu não tinha uma profissão, eu não tinha nenhum ensino médio, né, quando eu voltei a estudar. Eu fiz o supletivo do primeiro, do segundo, e fiz o vestibular e passei. Então, de 2 anos, eu saí do ensino fundamental para a universidade. Eu tinha que conciliar 40 horas no trabalho, 20 horas na faculdade. Tinha duas garotas quase adolescentes. A grande dificuldade era estar perto delas, né? Muitas vezes eu as levei para a universidade ou para o meu trabalho para que elas pudessem ficar um pouco perto de mim. Mas Ângela garante que o apoio das filhas foi fundamental para lhe dar coragem e enfrentar os desafios. Elas sempre estiveram do meu lado, elas sempre me apoiavam, né? Nos momentos difíceis, elas estavam lá e elas sempre diziam assim: não, mãinha, vai valer a pena, tá valendo a pena. E hoje eu fico muito contente, né? Porque eu vejo os frutos, né? Assim, elas já estão formadas, uma já está formada e a outra está se formando, então eu fico extremamente orgulhosa, né, de ter sido o exemplo, a pedra que deu o empurrão para que elas seguissem uma carreira de nível superior. Hoje, Ângela também colhe os frutos de sua dedicação. Além de estar realizada profissionalmente, suas filhas também estão encaminhadas. Yasmin é engenheira agrônoma e já cursa o mestrado. E Tainá está prestes a se formar em direito e vê na mãe um exemplo de vida. Eu sou muito boa porque, querendo ou não, ela serve de exemplo para mim. Ela é a pessoa que eu tenho como guia para poder seguir, para poder me espelhar e ter uma vida melhor. Não saia daí, o Mundo Universitário volta já!